Ui! Foda-se, pô, nem vou comentar este tiro. Um caralho. Parou em fire. Não. Iso, foda-se, o que é que foi isto? Eu pensei que tinha morrido de shot, mas. Estás bem, Iso? A sério, ficaste bem? Já tinha só um pouco mais para a chance dele. 3 minutos left. You're in the lead. Iso, foda-se, o que é que está a passar aqui? Com caralho.